Paris iniciou o ano de 2014 com um grande desfile de vários circos pela famosa Avenida Champs-Élysées. Bonecos gigantes, carroças enfeitadas e até uma pista de patinação no gelo foram algumas das atrações que desafiaram as baixas temperaturas da capital francesa. Palhaços e malabaristas também divertiram o público, formado por turistas e pedestres. Foi uma boa ideia para começar o ano, é alegre, novo, foi uma ideia muito, muito boa. A América Latina também estava presente na parada. Um conjunto brasileiro mostrou samba no pé e ainda exibiu golpes de capoeira. Mesmo no frio, as mulatas não se intimidaram. Um outro grupo de dançarinos da Bolívia mostrou um pouco da cultura do país andino. A festa do circo, uma arte de longa data em Paris, foi uma boa desculpa para começar 2014 com um sorriso no rosto.